como um canal desse estava fazendo falta na TV brasileira. Vida longa, loading. Tudo começa agora, uma nova era. Ó, e você deve ter percebido que o nosso tweet caiu. Tá fora do ar, mas eu vou fazer aqui, ó. Eu vou fazer uma homenagem a esse prédio aqui com essa citação. Ô, Loading! Bota isso aí pra funcionar direito, Loading! Bota isso aí pra funcionar direito! Quero pedir você desculpa pra todos os imitadores de Caetano Veloso. Olha, pessoal da MTV, vergonha na cara, vamos começar de novo e bota essa p pra funcionar direito pra gente cantar certo com essa p. Respeito! Estamos aqui tentando, é ao vivo. Vou chamar de novo esses dois caras sensacionais. E agora eu quero ver essa p funcionando! Caetano Veloso e David Byrne!